gente, aqui é a Dinha. E fala pessoal, que é o Lucas. E galera, sejam muito bem-vindos a um novo vídeo aqui nos Dois Marmota. E sim, estamos aqui em um novo Batalha de Construção. Batalha dos Dois Marmota. Sei que você ia fazer hoje, falei, efa! Não, hoje eu não tem, lógico. E gente, a batalha de hoje vai ser uma batalha diferente. Uma batalha diferente? Batalha de loja de música. Batalha de loja de música. Instrumentos musicais, vocês instrumentos escolhem. Instrumentos musicais, exatamente. A gente viu algumas pessoas dando essa ideia e falou, cara... Interessante isso aí, dá então. Dá pra fazer um bagulho diferenciado. É, uma parada diferenciada, dá pra fazer, dá da hora. Fazer. Então, aqui estamos nós, né? Aqui estamos nós. Escolhi meus cor de bloco. Cor diferenciado. Que você tá fazendo já? É, 17 é ímpar, né, Dinha? 17 é ímpar. É, isso que eu quero, então. Ímpar. Eu acho que vou fazer par. Ah, você acha? É, porque eu fiz um teste. Ah, você fez um teste? Fiz um teste, tá bom. E no meu teste, eu queria que ficasse lá escrito um negocinho em cima. Só deu certo. Já tô vendo as ideias aí, já. Deu certo com o par. Olha lá, olha lá as ideias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui. Beleza, aqui. Aqui vai ter uma portinhola. Gostei. Gostou, Dinha? Gostei. Que bom. Aí de altura eu vou fazer uns 10 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Topperson, hein? 10. Na verdade, eu até pensei em fazer mais alto, mas eu ia ficar estranho. É, ia ficar estranho igual você, né? O meu vai ser uma parada muito diferenciada. Por que o seu vai ser uma parada muito diferenciada? Não sei também, só tô... Só tá fazendo pressão, eu quero acreditar, exatamente, entendeu? Eu quero acreditar que vai ser assim. Aqui onde vai estar. Beleza, minha loja está feita. Como assim? Não, a estrutura básica da minha loja está feita. Qual você vai usar? Aluno pergunta. Não. Eu vou usar preto e amarelo, cara. Preto e amarelo. Preto e amarelo. Só não é tão diferenciado porque você já fez um bagulho com essas cores aí, mas ninguém perguntou, né? Então. Copiou. Firmeza é nóis. Valeu. Copiou minhas cores. Eu nunca fiz nada com roxo, é a primeira vez. Eu acho que você tá usando roxo? Eu nem ouvi isso. Acho uma cor bonita. Eu não sei se eu falei também. Não sei se você falou também, só conversou com a galera. Não tenho certeza se eu falei. Roxo. Não sei também. A galera consegue ver que não tiver problema de ver cor. Aqui, ó, tô fazendo aqui a estruturinha. Tá bom, tá bonito. Aqui, beleza. É, tá ficando legal, tá interessante. É, tá ficando ok, né, Dinha? Viu? Quer fazer uma pergunta pra você? Faça. Você sabe quais blocos de madeira tem aqui tanto? Você sabe se tem, tipo... Fiz a pergunta errada. Quais mods adicionam blocos de madeira diferentes que a gente tem aqui? Ou a gente só tem as normais? O quais? Porque eu sei que a gente não tem chisel, né? Não, acho que tem. Chisel não, a gente tem chisel em bits. Não, tem o chisel também. Não, chisel também. Chisel não. Tem, fio. Não tem. Tem, fio. Tem, fio. Tô falando que tem. Tá louco? Não acredita em mim, tô falando que tem, fica aí mentindo. Querida, você está louca. Falando que não tem o chisel aí pra mim, coisa feia, Dinha. Vamos ver que até que altura, até que longitude nós vai. Tá ótimo. Ó, já tô no teto já. Nossa. Se bem que... O problema do teto, né? É começar pra ser bicho já fechar. Não vai, porque eu coloquei no piso. Não, os bichos, o morcego. Ah, tá. É porque eu coloquei no piso. Então, mas o morcego não é... Morcego aparece. É por isso que eu sempre gosto de deixar o teto por último, pra só hora que eu for decidir a iluminação e tal. Então, é bem isso. Vou deixar o fundo aberto ali, então, só pra não dizer. E eu vou usar aquele roxo, aqueles painel tudo, só que do Ferdinand Flower, eu não sei se vai painel. Como que é painel? É panel, não é? Panel. Uai, por que ele não achou? Deixa eu procurar. Você escreveu errado. Não escreveu, não. Ou porque ele não usa esse nome. Pode ser. Ah, é pane, não é panel. Pane. Ah, é. É glass pane, né? Tipo glass pane. Ó, eu tenho... Nossa, ele tem mais cor do que existe de cor. Olha aqui, ó. Tem o blue purple. Ô, louco. Tem o purple. Tem o lavender. Tem o purple blue. E tem o Blue Lavender Purple Blue. Aí tem o magenta, não combina, né, isso daqui. Mas tem, nossa, três cores de roxo. Aí, pô, aí minha é vida. Não, isso é da hora, cara. Isso é realmente da hora. É legal, mas eu ia pegar o roxo. Agora tem o nosso lavanda. Agora você ficou na dúvida, né? Fiquei na dúvida. É a pior coisa, cara. Que você vai com uma certeza, o bagulho dá mais opção. Não. Opção é ruim. Não quero opção. Não gosto. Tem momentos que eu não quero ter opção. Tem momentos que eu não quero ter opção. Dá um negócio aí. Mas que acho que ficou muito grande, deixa eu ver o negócio aqui. Gostei assim, deu mais textura. Gostou, Jim? Gostei. Que agora pena, vamos testar aqui a cor dos brocos pra eu ver qual que eu mais gosto. Aqui. Eu tô terminando a estrutura pro lado de fora. Ah, é? Sim, não vai, né? Perguntei. Não vai, né? Que? Oh, dá pra ser colorido. O quê? O meu vidro, mas aqui...
Não sei. Eu usei aqui. Aqui eu usei o blue e aqui eu usei o purple. Pô, acho que eu gostei do purple. Vou ficar o purple, então. Porque é mais... Cheguei. Aí, curti. Tá uma lojinha simplória, mas tá uma lojinha bonitinha. Parabéns. Agora o chão. Você tem uma ideia de fazer o chão na sua lojinha? Tenho. Tem? Do quê? Não sei. Nossa, parece custa que... ajudar a irmandade aqui no tratamento? Ah, custa. Porque é grossa comigo e... Fica sem também. Ai, meu Deus do céu. Tá, deixa eu fazer de branco. É que branco combina? Tô achando a minha Eu não sei se vou fazer de branco, mas eu queria fazer de uma cor meio clara também. Porque como eu fiz de preto a parede, se eu não contrabalancear com uma cor clara no chão, vai ficar muito escura a loja. Pode ser. Então eu tenho que fazer de uma cor meio clara também. Seria bom. Se você achar uma legal, aí você avisa nós. Eu acho que vou fazer essa daqui. É branco, mas não é só branco, pelo menos. Qual? Como que é que você falou? Ajuda as irmandades aí. Ajuda as manas. É? Eu tô usando aqui a Dotted White Grey. Dotted White Grey? É, tipo, é branco, só que tem pontinho, né? Ah, pra ter sei uma qual. Textura no chão. Eu sei. Não, ah, eu sei. Ficou bom. Então acho que eu vou essa também. Como tem meio chão de banheiro, não é bom. Chão de white cozinha. Grey. Não de banheiro, mas de cozinha. White, é White Grey que ele chama, né? É White Grey. Então vai ser essa aqui, ó. Ah, a minha vai ser a Diagonally Dotted. Pronto. Diagonally. Mas é... Ah, é, parece que eu vi. Ah, então eu que usei primeiro. Então... Você falou errado. Então narizão. Falou errado, é eu que peguei primeiro. Ó, já fiz aqui a minha vitrine, porque sempre tem coisa nas vitrines. Agora... Tem que fazer... prateleiras. Eu vou pôr uma luz aqui. Cara, eu fechei o teto. Falei, só vou fechar o teto por último. Fui e fechei o teto. Você fechou o teto, não? Ah, é só uma mula que dá gosto de ver, viu? Depois de alguns testes aqui, eu não vou fazer prateleira desse lado aqui, não. Porque esse lado aqui vai ficar, tipo, os negócios que não precisa de prateleira, né? Que é tipo uma bateria. Você já tá nas prateleiras, Dinha? Opa! Ô, louco! Ficou uma loja que eu quase nunca faço, que é uma loja espaçosa, por enquanto. É, a minha eu ainda não comecei a planejar as coisas por dentro. Nossa, acho a pior parte é planejar as coisas por dentro. Eu sempre me acabo e fica, tipo, consigo fazer até às vezes um... Mas vai ficar maravilhoso. Um negócio... Uep! Tem um buguezinho aqui. Às vezes eu consigo fazer um negócio legal de fora, mas tipo, de dentro fica sempre esquisito. Eu tenho esse defeitinho. É seu problema no mundo, né, Dinha? O quê? Fazer bonito por fora e feio por dentro ali no negócio. Você sempre reclama disso. Você tá querendo dizer o quê com isso? Não quero dizer nada, só tô apontando um fato, né? Tá fazendo aí. O que é isso? Campus Rebirth? Chisolem Beats, rapaz! Agora que eu vou fazer com o Chisolem Beats, interessa pra curioso, né? Melhor nem você, hein, rapaz. Fica à vontade. Deixa eu ver aqui, ó. Vou levantar aqui a parte de trás agora que eu coloquei mais iluminação. Espero eu que não apareçam morcegos. Agora vamos para uma parte que sempre é muito legal. O quê? Chisolem Beats. Ah, Chisolem Beats ia ser muito bom, né? Vou pegar aqui um Chisolem Beats, esse amarelinho. Aqui que eu tava testando, gente. Só deixa eu contar aqui. Então, de 1, 2, 3, 4, 5 e aqui eu começo. Tcharam! Fez aí? Fiz aí, tem uma cerejinha do bolo aqui, ó. Ó, tô vendo, gente? Cerejinha do bolo? Tem uma cerejinha do bolo. Seu tem uma cerejinha do bolo? Ah, o meu tem uma cerejinha do bolo! Ah, é? Eu tenho. Nossa senhora. Tá bom, então. Tá sensacional a minha cerejinha do bolo. Tô assustada agora. Por quê? Não sei. Não deveria, né? Tá, eu vou fazer agora flats. Ah! Fica uma parada diferenciadona? Nossa, ficou até bem diferenciada. Não sei lá, será que eu gosto? Não sei se eu gosto. Deixa eu ver agora de um pouquinho mais de longe. Ficou um negócio... Ok. Nossa, parece um ketchup, eu não sei. Não, no caso é uma mostarda, porque é amarelo. Assim fica mais discreto. Lá não sei dizer se eu gostei. É, eu tô tentando achar onde ficam os instrumentos. Ah, achei. Meu Deus, eu já quase desisti. Eu tava ficando com medo. Eu falei, eu não acho os instrumentos, cara. Como assim? Eu não tava achando onde ficavam os instrumentos. Ai, meu Deus do céu. Ai, que vida triste. Sua vida. Eu tava ficando preocupado. Já falei, cara, eu não tô achando onde ficam os instrumentos. Mas eu achei. Ah, não sei, gostei desse aqui. Fica meio... Agora eu vou fazer aqui. Agora eu também vou fazer a... Onde fica o instrumento? O que você achou aí? Ele fica lá no começo. No começo? É, das primeiras coisas lá. Fica em... Props? Não. Não, ele fica em... É props. Não, props. É arte. Não, é props. Props arte. É isso, props tudo arte. É props, na verdade, isso. No final é, das contas. Então, é, props arte, isso. É bom que... Mas, nossa, tem bastante coisinha até, velho. Tem. Nossa, pera, eu tenho que limpar meu inventário aqui pra poder fazer isso daqui. Selecionei aqui algumas guitarrinhas e coloquei uma guitarrinha aqui no fundo, que sempre tem aquela guitarra especial que é a mais cara. Essa ah, tem? Tem. Sabia disso aí, não. Sempre tem. Nossa, mas é muita coisa de guitarra, gente. Eu estou impressionada. Dá mesmo. Não, vou fazer aqui, ó. Nossa, que bonito. Vou fazer quanto couber aqui. Vamos misturar. Nossa, mano. Essa aqui eu criei pra mim, assim, ó.
Deixa eu ver aqui. E agora eu quero isso daqui aqui, assim. Nossa, parece essa. Eu só vou vender guitarra no bagulho aqui. Basicamente, dá pra vender só a guitarra. Ó, que a preta, pega os negócios bem. Ah, aqui, a cinza. Aqui, então, aqui você. Essa azulzinha aqui que eu não tô vendendo ainda. Beleza, aqui você. Aqui, esse aqui. Mano, que legal, velho. Fala sério. Aí tem esse negócio aqui que é um amplificador. Eu sei que você sabe o que é, né, Lu? Amplificador, pra guitarrinha. Pra guitarrinha. Eu não sei exatamente o que serve, né? Mas... pra amplificar o som, Maré. Pra amplificar o som, né? Você nunca foi em show, não? Tem, tem. Você amplificador. Nunca foi em show, não, a guitarra, ela não tem caixa acústica própria, então você tem que pôr amplificador pra fazer a vez disso. Ah. Aí tem aqui também, a gente vende teclado. O teclado vai ficar aqui, ó. Tem dois teclados à venda aqui, se quiser. Dois teclados à venda? Dois teclados. Aqui a gente tem um. Aqui em cima eu vou pôr os microfones. Ah, que legal. Se bem que aqui não ia ficar legal o microfone, ia ficar legal umas guitarras, né? Vou ser bem sincero. Ah, meu pai, quebrei meu olho. Fechou o rolê, deixa eu consertar o buraco que eu fiz. Nossa, ficou muito bom. Não queria falar não, mas gostei. Gostou? Aqui eu vou colocar bateria, vou colocar uma preta e uma branca. Eu adoro preto e branco, tá legal. Deixa eu ver se cabe. Lógico que não cabe, sério mesmo. Aqui. Acho que não vai nem caber. Duas. Pronto, coloquei mais dois teclados aqui, que é só pra ocupar espaço. Pelo menos admite, né, gente? Admite que é negócio legal. Tá legal, velho. Tá aí, daquele ó, jeito. Aqui vende umas coisas clássicas. Umas coisas clássicas. Eu fiz totalmente aqui de improviso o interior. Tipo, eu não tinha a menor ideia de como fazer o interior. Eu tinha pensado só o exterior na minha cabeça e tal. Vim aqui e falei, quer saber? Vou improvisar aqui. E ficou legal. Modéstia à parte. Eu gosto quando isso acontece. Eu adoro quando isso acontece. Ó, ainda tem um espação aqui porque ela tá um espaçudo. Dá pra colocar o piano, velho. Olha só, que chique. O meu não tem piano de cada. Só o meu não come. Ah, é? Piano de cada já era demais já pra mim. É, Lu. Você tem que aprender, né? Pode aqui, KTZ. Olha lá, olha lá. Não, vou colocar até mais pra frente, dá espaço pra colocar esse e o outro ainda. O meu vai vender livro de teoria de música. O quê? É. Tem? Livro de teoria de música. Tem isso também? Tem. O que você tá usando pra ficar como livro? É, livro. Ah, curti, velho. Cabe até o pianinho aqui, ó. Você pode comprar um piano, você pode comprar um teclado, pessoa pode ser moderna, pode ser um pouco mais das antigas. Se bem que a pessoa não precisa ser antiga pra gostar de piano, né? Mas tudo bem. Ia comentar isso, eu falei, deixa quieto, deixa a pessoa ali na dela. Vai fazer, tá de boa aí, vai fazendo, vai. Fica na sua, rapaz, fica na sua. Eu queria perguntar uma coisa, deixa eu ver aqui. Todos esses pôsteres aqui são de filme, né? São, eu pensei se tinha algum pôster de música também, não tem. São todos de filme. Muito triste isso. Vou colocar só pra ocupar espaço. Nossa, ficou legal. Quantas coisas você já colocou só pra ocupar espaço? Só uma curiosidade, assim, tipo, bem... Algumas. Agora de fazer o caixa. Vamos ver como eu vou fazer esse caixa. Tá pronto. Vamos lá pro meio, então? Vamos pro meio. Tudo pronto, vamos pro meio. Não, peraí, não, volta. Tu não virou... Como assim? Nossas coisas feias, não quero aqui. Ah, tá. Agora bem, virou. Gravar. Tudo no meio. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Virou. Virou. Nossa! Mas olha a minha guitarrinha. Mentira, Lucas, que humilhação. Olha a minha guitarrinha! Chega do lado da minha guitarrinha. Pode chegar do lado da minha guitarrinha aqui. Como você fez isso em tão pouco tempo? No tempo que eu fiz isso aqui, você fez isso aqui? Ah, Lu, mentira. Você é chutou. Você copiou isso aqui em esquemática. Claro que não. Não é nem ter esquemática aqui, ô cabeção. Eu não tenho. Ah, meu Deus do céu, aqui. Gente, que maravilha. É. Nossa, essa é a sua cereja do bolo. Que não é a cereja do bolo, isso aqui é uma melancia. Esse é o bolo inteiro. É uma melancia isso aqui? Pode acabar. Mas eu gostei, ficou muito bom. Ficou muito boa. Eu fiz diferente, top. Eu fiz a vitrine no meio e as entradas do lado. Não, acho que eu nunca tinha feito isso, daí eu resolvi fazer por graça. E eu fiquei muito feliz com o meu S, eu achei um S muito legal. Eu tava escrevendo, daí o tamanho da letra ficou, tipo, não dá pra fazer um S tradicional aqui. Não, ficou muito baixinho, vamos dizer assim. Daí eu peguei e fiz assim e falei, nossa. Ficou top, fantástico. Ficou uma só minha... letra isso aqui, futurista. Isso aqui é uma nota musical, mas não saiu do jeito que eu queria, né? Mas ficou legal. Tudo bem, nem tudo pode a ser perfeito. A minha ficou boa, pela vez, alguma ficou... coisa, né? A sua ficou muito boa. Ah, mas ficou muito simples na lojinha, tá da sua lojinha, Lucas? A lojinha tá linda, essa lojinha, Dia. Maravilhoso. A minha loja tá mais simples que a sua, a única diferença é que tem a guitarra em cima, mas... Ah, nossa. A sua tem os LEDs, então a minha não tem nada disso. A minha não tem nem porta, eu esqueci da porta. Ai, Lucas. Dá pra usar a minha porta, porque a minha porta combina com a sua cor, ó. Deixa eu ver. Valeu, mãe. Pronto. Obrigado, sempre você salvando minhas lojas, porque eu esqueço das portas. Valeu. Eu nunca lembro da porta, pra falar. Nossa. Ai, aqui, só tem snacks. Meu tem snacks, eu coloquei uns snacks
por graça. Nossa, ficou... Oh, você fez a parede de trás diferente. Eu fiz então, eu tava olhando umas lojas de música, a maioria onde vai ficar exposto as guitarras e tal, elas têm essa parede diferente. Você comprava em loja de... Também. Ah, isso aqui que eu tive ideia, pensei que era exclusivo, você teve. Eu tive também, com fascina. Ah, acho que é claro. Isso aqui é um disc rack do Bibliocraft. Eu acho que dá pra pôr disco nele, quer ver, ó? É, o que eu usei. É que eu queria deixar a mágica acontecer aqui diante dos seus olhos. Olha que sensacional. Nossa, tô... Pode parar, viu? Pode parar. Assim. Ai, que... Ah, esse aqui é os livrinhos de... Os livrinhos de teoria musical. Aqui... Tem até o xilofone aqui também, porque ele é... É criança pra aprender. Ai, mas qual que é um pra tocar? Fonográfico, o que é isso aqui? Vitrola. Vitrola, isso. Vitrolinha, bonitinha. Nossa, tá legalzinho, tá legalzinho. Muito boa essa loja, irmãozinho. Gostei. Palmas. Palmas todas. Palmas. Vamos ver agora a loja da Nia. Deixe-me ver a loja da Nia. Entrou aqui. Ai, gostei do jeitinho que você pôs as guitarras. Minha loja ficou muito simples. Essa aqui é a guitarra especial no fundo? É, essa aqui é a mais muito cara. Muito boa. Gostei da que tá perto dos instrumentos. Ficou um pouquinho mais empilhado as coisas. Tipo, o meu ficou tudo muito no cantinho da parede certinho. Você não, o seu ficou um pouco mais no meio da loja, assim e tal. Quer ver, ó? Põe um outro aqui, assim, ó. Virado de costa pra ele aqui, assim, ó. Ele não alinha direito, não alinha, mas... Ele não alinha, me deu um toque, pelo amor de Deus. Não, tá bom. Não, tá melhor. Ele muito alinhadinho, fica muito perfeitinho, muito certinho. Não. Loja é minha. Dá licença. Você que se vira, então. Eu me viro, né? Põe mais amplificador aqui, então, assim, pra vender aqui, ó. Vai ter balinha. Põe aqui, ó, os amplificadores aqui, assim, ó. Ah, verdade, é boa. Aqui, assim. Eu tinha que colocar só ali na frente, só. Pronto, é, não, tem que ter mais. Ah, foi mais espaço. Deu. E aqui em cima dá pra pôr uns também, assim. Pronto. Coloca o amplificador e tudo aqui, então. Não, não precisa ser tudo também, precisa esculachar, mas... Não! Eu gostei do amplificador, é muito bonitinho, muito bem feito. Ele é bonitinho, né, ele é super bem feito mesmo. Nossa, muito legal. Bem legalzinho. E aqui, nossa, esse negócio do Zip ficou muito legal. Eu fiquei do Bibliocraft. Mas não reparei que tinha nós que guardava tipo aqueles discos, nossa, muito da hora. Isso aqui é das antigas. Ficou muito bom. Isso aqui custa muito caro. Gostei. Se eu vender, fico rico. Vou dar um presente pra você, vai, Dinha. O que é? Nunca diga que eu não fiz nada pra você. Tá aí. Deus abençoe. Não entendi nada. Deus abençoe. De nada. Mas, galera, como sempre, é vocês que escolhem. Exatamente. Qual você gostou mais? Exatamente, galera. Deixa aí nos comentários que você curtiu mais. E também deixa nos comentários dicas e sugestões pra gente de outros temas aqui, beleza? É isso aí, galera. Um grande beijo. E a gente se vê, claro, no próximo vídeo. É isso aí, galera. Fui! E não esquece seu super com minha moto. Quase esquecendo, né? Não esquece, não.